Sabias que nesta área protegida existem três habitats considerados prioritários? No Parque Natural do Tejo Internacional existem 16 habitats naturais, três deles considerados habitats prioritários. Alguns habitats têm prioridade em ser protegidos porque têm um conjunto de espécies de grande valor e em risco de desaparecerem. Alguns charcos e florestas dentro deste parque têm esse estatuto de proteção. E tu, sabias o que são habitats prioritários?